Sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal, deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Rosana, mãe de Vitória, acredita que culpados pela morte da menina pode sair impunes por falta de provas. Polícia conclui caso e acusa a trio por assassinato de Vitória Gabrieli nesse final de semana. O portal de notícias G1 repercutiu uma triste novidade no caso Vitória. O inquérito sobre a morte da menina Vitória Gabrieli, de 12 anos, em Araçariguama, São Paulo, tem mais de mil páginas e será analisado pelo Ministério Público em São Roque, São Paulo. A promotora Susana Laino Sequer tem 15 dias para apresentar a denúncia contra os três suspeitos presos. A polícia civil indiciou o promicídio doloso, quando há intenção de matar. Com base nos depoimentos e provas periciais, o servente de pedreiro Júlio César Lima Ergesse, e o casal Bruno Marcelo de Oliveira e Maiara Borges de Brantes, todos moradores de Mairinque. Morte envolvendo Vitória tem novidade: a promotora afirmou a TV Tem que pretende entregar a denúncia até o fim da próxima semana. O sigilo do caso segue mantido até nova análise do juiz Flávio Roberto Carvalho. Os detalhes sobre o papel de cada suspeito no crime não foram divulgados. Bem, como o teor dos depoimentos de quase 100 pessoas ouvidas. Na terça-feira, 3, a polícia informou que Vitória foi morta por engano em um acerto de contas por uma dívida de 7 mil reais de tráfico de drogas. A motivação do crime foi relevada por uma testemunha ouvida pelo Departamento Estadual de Homicídios e de Proteção à Pessoa, DHPP. Caso Vitória pode estar prestes a ser solucionado. Caso Vitória Gabrieli, novidade na investigação gera novo drama à família Rosana. Mãe de Vitória, acredita que culpados pela morte da menina pode sair impunes por falta de provas. Ministério Público vai analisar inquérito com mais de mil páginas. Três suspeitos foram indiciados pela Polícia Civil por homicídio doloso. Estudante de 12 anos foi morta após sair de casa para andar de patins, em Araçariguama, São Paulo. Inquérito sobre a morte da menina Vitória Gabrieli, de 12 anos, em Araçariguama, São Paulo. Tem mais de mil páginas e será analisado pelo Ministério Público em São Roque e São Paulo. A promotora Susana no Sequer tem 15 dias para apresentar a denúncia contra os três suspeitos presos. A polícia civil indiciou o promicídio doloso, quando há intenção de matar, com base nos depoimentos e provas periciais, o servente de pedreiro Júlio César Lima Ergesce o casal Bruno Marcel de Oliveira e Maiara Borges Gebrantes, todos moradores de Mayrinque. A promotora afirmou que pretende entregar a denúncia até o fim da próxima semana. O sigilo do caso segue mantido até a nova análise do juiz Flávio Roberto Carvalho. Os detalhes sobre o papel de cada suspeito no crime não foram divulgados, bem como o teor dos depoimentos de quase 100 pessoas ouvidas. Na terça-feira, 3. A polícia informou que Vitória foi morta por engano em um acerto de contas por uma dívida de 7 mil reais de tráfico de drogas. A motivação do crime foi relevada por uma testemunha ouvida pelo Departamento Estadual de Homicídios e de Proteção à Pessoa, DHPP. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.